Bem-vindos ao curso de quadrinho básico 2021.2. Fala galera, aqui. Hoje a gente vai falar um pouco sobre o curso de quadrinho básico, que até semana passado era o curso de quadrinho, né? E agora a gente tem uma nuance aí. Então, esse curso agora é o curso de quadrinho básico. É onde você aprende os fundamentos do quadrinho, né? Onde você começa a sua. Jornada, longa jornada para se tornar um quadrista profissional. A ideia do curso é falar com quem nunca fez quadrinho antes, né? com quem está conhecendo agora, mas assim, se você já desenha, isso é um ponto positivo. De novo, eu sempre falo isso nesse curso: não precisa saber desenhar, mas saber desenhar ajuda nesse curso, entendeu? Então, assim, você pode fazer tranquilo, porque tem deveres de casa, tem exercício, o trabalho final é um quadrinho desenhado. Tem que escrever e desenhar, entendeu? Não é sobre desenho, não é sobre roteiro. É sobre narrativa. E a narrativa envolve roteiro, desenho e tudo junto, tudo misturado, né? Então a ideia é que você vai desenhar, tá? Não precisa ser um bom desenho, mas vai desenhar. Tranquilo? Então beleza, eu recomendo que você faça esse curso junto com o de desenho básico, porque dá essa, essa noção é, é, de alguma coisa de desenho. E eu sempre falo, gente, para fazer quadrinho, até para você ser roteirista de quadrinho, desenhar, nem que um pouquinho, ajuda. Entender de desenho ajuda. Beleza? Mas enfim, é ideia desse curso é apresentar para vocês... O, o que eu considero lá, que eu fiz lá na França, os sete passos, né? O que você tem que fazer para fazer um quadrinho do início ao fim? E a ideia é que você aprenda a fazer um quadrinho do início ao fim desse curso. Você vai durar seis meses e você vai conseguir fazer tudo, né? Desde a ideia, da concepção, é, passando pelos, pelos roteiros, pelos rafes, pelos lápis, né? Desenho de página, arte final, até na página pronta, né? um quadrinho pronto de três páginas. A ideia é que o trabalho final seja um quadrinho de três páginas. que Vocês vão fazer, no final de seis meses, três páginas de quadrinho, uma história início, meio fim, com o tema. Nesse caso, agora desse semestre, né? Emboscada. Que é isso aqui. Esse é o tema do, do quadrinho de vocês. E assim, parece fácil três páginas, mas não é. Tá? Não é. É bastante coisa que você faz que a gente vai fazer durante mais de um mês, né? Que a gente vai e volta, cada etapa, vendo certinho cada etapa. E é claro que antes disso, né, Nas aulas mais teóricas, a gente vai ter exercício de vida de casa. Então, tem outras páginas que vocês vão fazer ao longo do curso, só não é trabalho final. Beleza? Esse curso é legal porque esse vídeo meio que em duas partes. Você tem a primeira parte. Que é a parte mais teórica, onde tem toda aula, aulas expositivas e correção de exercícios a cada, a cada tantas aulas, né? Então, a cada acho que três aulas tem uma aula de correção de exercícios. E aí, depois, no final, quando acaba uma parte teórica, a gente entra na parte prática, que é uma ateliêzão, onde agora é só entrega de etapas, né? Então, a gente vai ver ideia, referências, é, lápis, roteiro, né? Até chegar no final, onde vai ter o trabalho final concluído. Então, a primeira metade é uma metade mais teórica, teórica-prática, e, e a segunda metade é mais prática mesmo, tá? A ideia é vocês fazerem quadrinho, vocês estarem aqui com um portfólio, beleza? É um curso que eu gosto muito, é o um curso que eu, que eu dou há mais tempo, é o um curso que, que é o carro-chefe né, dos cursos do INCO aqui e é o curso que mais tem procura. Então vão ser duas turmas, né? são sempre duas ou três turmas. Esse semestre eu não tenho como botar mais, mais duas turmas, então vão ser só duas turmas porque eu não tenho tempo de dar mais turmas do que isso. São turmas quarta-feira, 6 horas da tarde e 8 horas da noite, beleza? duas turmas você pode escolher qualquer uma É o mesmo curso né as mesmas aulas claro as aulas são online tá então você pode fazer de qualquer lugar mas elas são ao vivo então a gente se encontra quarta-feira naquele horário troca a ideia né pelo zoom aqui e aí depois a aula fica gravada para você reassistir caso você tenha alguma dúvida né e, e é isso gente é um curso que eu gosto muito é um curso que rende muito eu tenho é o curso que mais tem é, artistas na Guará nesse momento né porque é o curso que forma quadrenistas então é onde a galera se especializa trabalha e vai para Guará mas enfim. É, vejo vocês, espero, né? Encher essas duas, essas duas turmas aí, geralmente enche. É o curso que enche mais rápido. Então, se você for fazer, vai logo, né? E é isso, gente. O curso custa R$ reais por mês, né? São seis parcelas, são seis meses. Então é quase um, né, um curso de inglês, uma coisa parecida, só que aquele quadrinho. E tô, tô animado. Né? Qualquer dúvida sobre o curso. Link na descrição, né, para você para você conhecer melhor o, o, o curso por escrito e tal. Pode fazer perguntas aqui nos comentários também, eu vou responder todo mundo. E se você quiser conhecer o calendário do semestre, né, ver aula por aula, o que, que vai ser visto em cada aula, na descrição também, tá bom? Só entrar ali que você vai conseguir ver tudo isso de todos os cursos. Beleza? É tudo aberto para vocês poderem ver o que a gente vai aprender. Tá bom? É isso, gente. Então curte, comenta, no se inscreve. Coisa que a já sabe. Espero ver vocês com meus alunos nesse semestre. Tá bom? Valeu.